Eu sou a Aninha e vocês me encontram nas redes sociais descritas no box desse vídeo. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês as ferramentas da We Are Memory Keepers em tamanho mini. Para quem é íntimo do scrapbook, esta marca já é conhecida com certeza. Mas se você está iniciando neste mundo, te apresento uma das marcas que mais produz ferramentas para facilitar o dia a dia de scrappers do mundo inteiro. Além de ferramentas em tamanho regular para serem usadas com folha padrão para scrapbook, a marca fez algumas ferramentas em tamanho mini e elas se tornaram o meu novo xodozinho aqui no ateliê. Além de serem ideais para quem tem pouco espaço ou ainda para quem faz projetos em tamanhos menores. Uma das ferramentas mais utilizadas por qualquer tipo de artesã, sem dúvida nenhuma, é a base de corte. E a We Are Memory Keepers tem essa base de corte magnética, ou seja, ela é imantada e é possível que metais segurem nela, como no caso a régua de metal, o que torna o corte muito mais preciso e seguro. Ela tem esse tamanho regular aqui, que é uma base de corte com 18 polegadas, e também com 35 centímetros, e ela lançou a versão mini dessa base de corte. Bem pequenininha, é uma base com 6 polegadas e em centímetros tem até 12 centímetros. É super útil, bem compacta, ideal para levar na viagem. Acompanha a reguinha também de metal no tamanho proporcional à base. Então é o tipo de ferramenta que vale a pena investir, porque para cortar pequenos papéis eu gosto bastante, porque esse corte fica bem firme, bem preciso. A gente sabe que quando a gente quer cortar pequenos espaços, às vezes passa um pouquinho de dificuldade por conta do tamanho. Então, ter uma basezinha nesse tamanho menorzinho, eu acho que é super útil, é bem funcional. Eu uso a minha direto, a minha já tá bem desgastada em função do uso. Recentemente eu mostrei aqui no canal, fiz um review detalhado dessa maquininha de corte aqui numa versão bem pequenininha, super compacta. A We Are Memory Keepers tem a versão regular, mas infelizmente eu não tenho a versão regular, eu tenho só a mini. Mas eu vou fazer uma comparação assim, só para vocês terem uma ideia, com a minha Sizzix, que é uma máquina de corte aí num tamanho bem mais robusto. É uma marca precursora quando se fala em máquinas de corte no mundo do scrapbook. Então eu acho que dá para vocês terem uma ideia do quanto ela é mini. Mas no vídeo que eu falei sobre ela de forma detalhada, vai ter as medidas, vai ter o peso, todas as especificações. Então se você ficou interessado em conhecer um pouquinho mais dessa belezinha, eu deixo aqui no final do vídeo o linkzinho para que vocês possam assistir, quem tiver interessado em conhecer um pouquinho mais dessa máquina de corte em tamanho mini. E ainda falando em ferramenta para corte, recentemente teve o lançamento dessa guilhotina. Gente, que coisa mais bonitinha. Ela é para cortes de papel em tamanho bem menor, como fotos em tamanho 10x15 ou papéis um pouquinho menor. Eu não tenho a versão regular dessa guilhotina, mas tenho uma aqui em tamanho padrão para scrapbook. Só para vocês terem uma ideia de diferença de tamanho, o quanto realmente ela tem um tamanho reduzido. Gente, ela é muito levinha. Eu sou muito apaixonada. Desde que ela chegou aqui para mim, ela se tornou praticamente uma ferramenta imprescindível para o meu dia a dia. Eu uso ela diariamente, qualquer projeto que eu vou fazer, ela já fica ali sempre à mão na minha mesa. Inclusive, eu mostrei ela no vídeo de tour pela minha mesa de trabalho. Deixo ele linkado aqui no final do vídeo para que vocês possam assistir. Então é uma ferramenta assim que eu gosto muito e quem tiver a oportunidade de comprar, por favor, faça, porque vale realmente muito a pena. E a possibilidade de ter uma guilhotina em tamanho tão reduzido que dá para levar para qualquer lugar é muito legal. Acho super interessante a proposta da ferramenta. Outra ferramenta mini que eu acho bastante útil é essa basezinha para vincar. Então, quem tem dificuldade de fazer vincos perfeitos na medida correta, essa base ajuda muito. E para quem faz projeto também em grande quantidade, às vezes quer fazer uma quantidade maior de envelopes, dobras de cartões, então essa ferramenta aqui auxilia muito nesse processo. Eu não tenho a versão regular desta marca aqui, mas eu tenho a versão regular da Martha Stewart. Então, na versão regular, cabe uma folha
de scrapbook inteirinha aqui na base para vincar, e nessa versão mini vai ser para folhas em tamanhos menores, então folhas que caibam nessa medida aqui. Essa ferramenta aqui, ela tem em torno de 6 por 7 polegadas em centímetros de 13 por 18 centímetros. E para facilitar na hora de medidas exatas, a We Are Memory Keepers lançou esses gabaritos aqui já com medidas prontas, então cada lateral dessa régua de acrílico vem com uma medida. Na versão mini vão vir duas réguas com quatro medidas. Na versão regular vão ser três réguas com seis medidas. Na versão mini não vem esta régua aqui, que tem de um lado a medida 3 quartos e do outro lado a medida de uma polegada. Esses gabaritos são muito bacanas, são super úteis, a gente consegue fazer medidas exatas. Eles são apresentados em polegadas, mas aqui a gente consegue ter também a medida em centímetros, vem marcado na régua de acrílico dentro dessas bolinhas pretas a medida em centímetro também. E para finalizar, uma ferramenta que tem um formato bem diferenciado e que à primeira vista a gente sempre fica se questionando, para que serve essa ferramenta? Pois é, essa ferramenta cheia de botõezinhos diferenciados com aba de abre e fecha e marcações serve para fazer alfabeto numa versão mini. Ela tem a versão regular, mas essa aqui faz letrinhas em tamanho de 3,5 por 6,4 centímetros. Eu tenho aqui a letra A que eu fiz para vocês e um comparativo. A ferramenta de tamanho regular faz letras a partir desse espaço aqui, que tem 7,6 por 12,7 centímetros. E na mini vai ser a partir de um papelzinho desse tamanho aqui, 3,5 por 6,4 centímetros. Vou fazer a letrinha B para vocês verem como que é esse processo de confecção de letra e para vocês entenderem um pouquinho como ela funciona. B prontinha. Além de alfabeto, também é possível fazer números com essa maquininha. Esse tamanho é ideal para mim, eu não sinto necessidade de uma letra em tamanho maior, mas para quem precisa de uma letra tamanho maior, tem a possibilidade de adquirir a regular para fazer banners, para fazer cartazes em tamanho maior, títulos em tamanho maior. Então, o ideal seria a de tamanho regular, mas essa aqui super me atende, o tamanho dela é bem compacto, ela é bem levinha, ela deve ter um tamanho aproximado aí, acho que de uma foto 10x15. É uma maquininha muito interessante, tem um design bem diferenciado, eu acho ela super criativa, bem útil. Eu encerro o vídeo por aqui, a gente segue conversando nos comentários, me conta o que você achou e se quer review detalhado de alguma dessas ferramentas. E se você gosta do assunto scrapbook, é importante você saber que eu tenho um perfil para falar sobre este assunto, é o Clube da Joaninha. Todos os links para você conhecer o meu trabalho estão aqui na descrição, tem blog com muito passo a passo, tem página no Facebook e também no Instagram. Espero você lá e nos vemos no próximo vídeo. Beijinhos para todos!